Olá, aqui é Fê Seymour e eu vou te guiar numa jornada de Ho'oponopono para liberar o fluxo de prosperidade na sua vida. Vamos lá? Sente-se num lugar confortável, relaxe, respire profundamente e aproveite este momento de limpeza profunda. Prosperidade abençoada. Eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Te peço perdão por unir o meu caminho ao seu para a cura. Te agradeço por estar aqui para mim e te amo por ser quem você é. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito.
por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Prosperidade abençoada, eu sinto muito,
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Prosperidade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Prosperidade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Prosperidade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Prosperidade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Queridas memórias, eu agradeço a oportunidade de libertar todas vocês e também a mim.